em nome do Governo de Estado da cidade de Mimai e da população deste distrito, saudamos a Vossa Excelência, Ministro dos Direitos Permanentes e a todos os participantes deste seminário com vozes e boas-vindas a este distrito municipal de Mimai. Os objetivos do seminário, em primeiro lugar, é disseminar a estratégia de gênero no setor agrário. Com o envolvimento do próprio governo, Ministério da Agricultura, envolvimento de outros apoiantes, outros parceiros, fundamentalmente organizações e ONGs, podemos dizer que sentimos que, neste caso, a mulher está já centralizada em grandes atividades que anteriormente nós não tínhamos no setor agrário. O que é importante é, dessas companheiras que estão comigo na direção, as suas opiniões são válidas ou não. Ali é onde nós devemos olhar para questões de gênero. Elas devem sentir que as ideias que estão a dar estão a ser valorizadas. Então, questão de número, tem duas mulheres, tem dois homens, para mim não ia olhar para aí. Ia olhar daquilo que é o trabalho, hein? As ideias, as contribuições naquilo que é a estrutura orgânica da União Provincial. A questão do gênero no setor agrário familiar, há pouca participação de gênero, porque se a gente falamos de gênero, estamos a falar de homem e mulher, mas na relação dos encontros, há fragilidade da participação da própria mulher e o encontro, quando são encontros dirigidos a gênero, tem que ser uma igualdade igual, que há uma diferença nos nossos encontros, que a igualdade é diferente, mais homens e menos mulheres. O segundo objetivo é fortalecer as capacidades dos técnicos do governo a nível provincial e a nível distrital em questão de aplicação da abordagem de gênero nas estratégias, políticas e planos de desenvolvimento local. O primeiro impacto é que, pelo menos para os técnicos, para os representantes tanto dessas áreas que lidam com o setor gênero na agricultura, é que vão estar capacitados. Tanto estão a receber uma melhor capacitação, que é para junto dos produtores, junto das comunidades, junto dos camponeses, conseguirem transmitir, portanto, a essência daquilo que é estratégia do gênero no setor agrário. Com esta representatividade dos distritos, o que queremos saber, através de umas metodologias participativas propostas durante o seminário, queremos identificar, tipo como uma linha de base, quais são as necessidades específicas dos distritos e além das mulheres, né? Porque estamos a falar de gênero no setor agrário. A minha preocupação é como corrigir isto, o que vamos fazer para que o homem cresça também sabendo que tem que haver uma forma de partilhar as ideias sem esperar que a mulher faça o seu trabalho e ele venha apenas para imperar. Era mais ou menos nesse sentido. Como é que têm sido essas experiências? A questão do acesso à terra e crédito versus gênero. E muito obrigado. Este seminário contou com uma participação de uma representatividade dos 14 distritos da província de Inhambane. Contamos também com a participação da UNAC, com 12 camponeses, membros das uniões distritais e das uniões provinciais, em qualidade de formadores da UNAC, a nível provincial e a nível distrital. Além da equipa técnica de Funhaloro, a equipa técnica da UNAC, contratada para o projeto, e de uma formadora da UNACSEDE, a oficial de gênero da UNACSEDE. Tivemos também a participação dos pontos focais de gênero das três direções provinciais, Direção Provincial de Agricultura e Segurança Alimentar, Direção Provincial de Obras Públicas e Recursos Hídricos e Direção Provincial de Gênero, Criança e Ação Social. Além, se deslocou uma equipa do Ministério da Agricultura e Segurança Alimentar, que apresentou
a estratégia de gênero no setor agrário. E tivemos também a participação das ONGs nacionais e estrangeiras que trabalham no setor de agricultura e de gênero. Tivemos também, por último, a presença da administradora do distrito de Inhambane, da diretora provincial da agricultura e do presidente do município. Nós temos formadores provinciais e contamos, estão aqui presentes no seminário, contamos com a dura tarefa desses companheiros do setor de formação a nível da província de Inhambane, fazer formações a nível dos distritos para levarmos esta imagem lá. E como União Provincial nós vamos fazer a monitoria, vamos acompanhar aquilo que são as atividades das uniões distritais nas suas formações para aquilo que estiver a faltar nós reforçarmos um bocadinho. Mas a missão é pegar os ensinamentos e fazermos chegar à base. Garantir às mulheres produtoras a atribuição e posse de cabeças de gado no âmbito dos programas de fomento pecuário. Para o seminário, se desenharam uma série de metodologias participativas que explicavam o conteúdo da estratégia de gênero no setor agrário. A finalidade era que os participantes não só receberam palestras, sino que foram atores implicados durante o desenvolvimento do seminário. Por exemplo, usamos a dinâmica do uso do tempo. A dinâmica do uso do tempo desenvolve uma aprendizagem mútua entre homens e mulheres sobre a real contribuição nas atividades da agricultura familiar. É um exercício muito simples e conveniente para dissipar os mitos sobre o papel limitado das mulheres. O fluxograma de atividades representa o fluxo de eventos e decisões necessárias para realizar e elaborar e implementar a estratégia de gênero no setor agrário. Este tipo de diagramas pode ter vários usos. Pode servir de base para quantificar ou discutir sobre problemas, ao mesmo tempo que se ilustra a complexidade do processo de nascimento, desenvolvimento e implementação, monitoria e avaliação de uma estratégia como é a estratégia de gênero no setor agrário. No segundo dia, começamos com o mapa de interações. O mapa de interações é uma descrição gráfica das interações que ocorrem dentro do distrito. Para isto, desenhamos mesas formadas por os pontos focais de gênero e os camponeses que foram convidados ao seminário com uma mesa para cada distrito. O objetivo desta dinâmica é que eles desenhem como funciona o seu distrito e como tudo que está intervindo no desenvolvimento do seu distrito relaciona-se entre si. Daqui para frente utilizamos três dinâmicas onde vamos obter um senso do que está acontecendo nos distritos com base no mapa de interação feito anteriormente. Para obter a matriz FOFA, utilizamos, em primeiro lugar, o Muro de Lamentações. O Muro de Lamentações é uma dinâmica que se traduz em ameaças e fraquezas dentro dos distritos. A seguir, utilizamos a dinâmica de Árvore dos Sonhos. É uma dinâmica onde os participantes colocam os sonhos realizáveis ligados às mulheres e ao setor agrário em uma forma de folhagem dentro de uma árvore. Estes sonhos serão traduzidos em oportunidades da matriz FOFA. E finalmente, encontramos a dinâmica de O que esta mão pode fazer. Esta dinâmica trata de encontrar as experiências positivas que os participantes já fizeram ou que poderiam fazer com alguma ajuda para tentar reduzir as desigualdades que as mulheres no setor agrícola estão a sofrer. Estas experiências serão traduzidas em forma de forças para completar a matriz FOFA. A continuação, utilizamos
dramatizações ou teatros para representar as 7 áreas da ação da estratégia de gênero no setor agrário. Sim, morreu ontem que deu uma mulherada. Então, afastem daqui, eu tenho que entender. Assume quem matou o meu irmão. Mas, mamãe, o cara não morreu. Por último, juntamos en una misma matriz los datos obtidos en las anteriores dinámicas para poder establecer estrategias de acción. Una vez elaborada la matriz, fueron los propios participantes quienes formularon sus propias estrategias para ultrapasar las dificultades o las barreras que estaban a tener sus distritos para el desenvolvimiento local, com especial atenção na mulher. Pedir que eventos da mesma natureza tenham que acontecer sempre, porque aqui é onde se vê que o camponês, afinal de contas, não era considerado, mas com esta missão, com essas lições, os extensionistas, os funcionários do Estado estão a reconhecer, estão a aprender com os próprios camponeses como é que é a militância. Dou um exemplo daquele cântico que os camponeses deram ali, cantaram. Todos ficaram impressionados que, afinal de contas, os camponeses estão bem estruturados, estão organizados, cantam, produzem e comem. A soberania alimentar existe.